Fala, guerreiros! Thiago na área trazendo para vocês mais um vídeo. Galera, hoje estamos aqui para explorar uma fábrica muito, muito grande e muito top. Está eu e o Luiz, ele veio aqui trazer a gente aqui para conhecer, né, Luiz? Isso mesmo, essa fábrica aqui, ó, ela é centenária. Essa malha fumaça aqui tem mais de 100 anos e é a primeira fábrica de cimento do país. Ajudou na construção de Brasília essa fábrica aqui. Vocês têm noção, galera, disso? Imagina quantos anos, né, Thiago, isso daqui? Centenária, cara. É, essa é uma das primeiras fábricas do Brasil, né, cara? Não, a primeira. É a primeira fábrica do Brasil de cimento. Vocês têm noção? A gente tá aqui perto de uma Maria Fumaça. Esse local aqui já foi cena de Netflix, né, cara? Netflix, o pessoal fez séries, né? Bastante comercial já foi feito aqui também. Muita coisa aqui. Então, pessoal, a gente vai mostrar os melhores locais aqui pra vocês, porque o local é muito grande. Pelo que a gente viu aqui, ó, senão vai dar um vídeo aí de 3 horas pra vocês. Ô, Luiz, e aqui, pelo jeito, na época, não existia caminhão, né? Era tudo pelos trens, tudo pelo né? trem. Ó, aqui a gente está numa linha de trem, ó. Sim, isso aí era pra transportar o cimento, isso aqui é só pra dentro da fábrica. Mas a linha mesmo é lá pra frente e vinha lá de Caieiras, Paranapiacaba, vinha desses fundão aí. E era tudo transportado pelos vagões. Pelos trens, legal. Galera, link do canal do Luizão tá aí na descrição. Ele faz vídeo explorações e também casarões, locais top. Ele é a esposa dele. Vai lá e fortalece o canal dele lá, dá uma força pra ele também. Se você não for inscrito no meu canal, se inscreva, deixa o like e bora pra mais um videozão. Galera, vamos mostrar aqui pra vocês essa Maria Fumaça centenária. E daqui a pouco tá o ferrugem mesmo, né? Olha aí. Ah, mas tá inteirona, hein? É, tá inteirona. Dá pra ver todos os detalhes dela, ó. Cara, muito top, hein, velho? Top. E ela tá em cima de um trilho aí, né, ó? Olha. Tá em cima de um trilho, né? Olha, isso aí é fumaça. Sensacional, hein? Pessoal, vocês vão escutar umas vozes aí que tem pessoal aí, né? Segura aqui. Vai subir, amor? Cuidado, hein? Quer gravar aí dentro, amor? Nossa senhora. Quê? Cheio de marimbom. Nossa senhora, você Quanto viu? Quanto tamanho? Olha aí. Quanto tamanho deles? Nossa. Eu não tô sem inseticida, normalmente eu trago. Rapaz. Mas olha, tá logo. Olha lá. Ali, ó. Olha lá. Vem mais pra cá, hein? É, que não vai dar, não. Tá cheio de marimbom aqui, tá? Pessoal, olha. Isso é muito antigo. Tem um negócio grande aqui também, ó. Não sei o que pode ser. Vamos fazer outra jornada por aqui. Pra... Vamos. Você tem uma prensa gigantesca aqui, ó. Olha, aqui pegou fogo, hein? Caraca. Ó, pegou fogo aqui, hein, amor. Aqui será que eles fazem o quê? Ó, a linha do trem aqui também, ó. Aqui será que poderia ser alguma coisa para consertar os vagões? Será que poderia ser uma parte de manutenção? Pode ser, né? Aqui tem uma prensa aqui, né? Pra escorrer tá aqui, ó. Olha aqui. Alguém veio assim, deu ela aqui. E ali também, ó. Recentemente ganharam fogo aí, ó. Ó. Será que vieram fazer tipo um ritual, alguma coisa aqui? Pode ser. Aqui rola bastante nesse lugar. Hoje em dia nem tanto, porque antigamente rolava muito. Aqui tem bastante também, ó. Ó, velas, ó. Mas tem um lugar lá que você vai ver que louco. Tem um pessoal ali na frente, pessoal. A gente tá gravando vídeo também, comercial, alguma coisa assim pra TV. Vocês acham melhor a gente voltar? Não, não, não. Outras máquinas. Vamos lá nas outras, tá? Tem pessoas gravando aqui também, galera. Pessoal, bota a bateria da vitória, você daí dá? Dá, tá 100%. Olha que é muito grande essa parte aqui que a gente acha que é arrumava os trens, né? É muito grande, cara. Uhum. Pelo que dá pra ver, isso aqui é enorme, enorme. Olha o teto, amor. Na verdade, nem existe mais teto, né? Nem existe mais. Já tá... A gente tava lá. Cara, olha essa cena aqui, mano. Meu Deus, que tirar top. Uma foto aqui, hein, amor? Nossa, muito louco, mano.
Olha, aqui dá uma foto, velho. Meu Deus. Isso aqui é um labirinto infinito. Dá pra ver mesmo, gente. Olha. Muito, muito grande. Ó, aqui passava trem também. Também, aqui ó. Carga, né? Luiz, você sabe me dizer quanto tempo tá abandonado isso daqui? Ou agora você não lembra de cabeça? Desativado, acho que em média uns 30 anos, ó. 30 anos. É, na verdade, não tá abandonado, né? Tem... Tem gente que cuida, né? Tem segurança, é, assim. Ela só não funciona aqui, mais. Né? Essa aqui parece Resident Evil, essa parte aqui. Caramba, cara. Olha isso daqui, isso, Thiago. Gente, eu nunca vi nada parecido, Thiago, de todos os lugares que a gente foi. Mano, olha. Isso aqui é uma bobina, olha isso aqui, ó. Mano, isso aqui é uma bobina de. É um motor isso aqui, né? É. Nossa, gente. É um motor, né? Motorzão. Caramba, isso é um motor, cara. Nunca vi isso. Galera, aqui ó, aí é aqueles cabos, não é? De. Os cobre. Provavelmente, né? Como se fosse um induzido gigantesco. É, como se fosse um induzido. Não entendo dessas coisas. O negócio é bom. Esse aqui. Mano. Aqui, se você olhar aqui dentro, ainda tem cal e cimento aqui. Tem? Tem. Aí era aonde fazia? Ah. Olha lá. Olha aqui, que eu sou mais alto que você filmar. Ah, eu acho que essa máquina rodava pra bater o cimento. Ah, entendi. Tipo a bitorneira, assim, né? Pra misturar. Galera, tio. Que legal. Sensacional, uma. Ó, que faz. Olha ali, faz parte de tudo, cara. Muito top. Tá achando, tá isso? Nossa, sensacional, Thiago. De boca massa, aberta. Véio. Que aí, Thiagão. O lugar é fera, né? Fera, mano, fera. Aqui, ó. Aqui é sinistro. Tem umas águinhas paradas. Cara, caraca. Sabe qual que é a sensação disso aqui? Que vai começar a aparecer zumbi, os negócios. Ah, tá, agora eu te falo. Você imagina esse lugar aqui, 3 horas da manhã. Já vi, cara, aquela parte. Ó. Você já veio aqui? Já. Tem um. Sinistro. Amor, tem um quartinho ali, ó. Vamos dar uma olhada naquele quartinho ali. Ali é um. Olha aqui, mano. Que vai lá pra baixo. Subterrâneo. É, tem muito subterrâneo aqui nesse lugar. Tem muito subterrâneo. Aqui tem coragem, Thiago? Aqui tem vários lugares subterrâneos. É só devagar, aquela lanterna tá aí, Thiago. Como é que é a lanterna? Deixa eu filmar aqui. Vai lá. Cuidado. Nossa, mano. Dá até medo, velho. Cara, tá cheio de água aqui. É, bem mestre. Tá cheio, lotado de água. Mano, tem um motor ali. Não dá pra mim pisar aqui, galera. Ó, isso aqui é pura água. Mano, que bagulho louco, velho. Que aquela lugar, parte hein, ali era onde vinha os carrinhos do trem pra abastecer de cimento. Ah. Aqui embaixo, nesse buraco aqui, ó. Ele vai embora. Ele vai embora por baixo da placa. Aqui, ó. Aí por dentro. Aí por dentro, eu lembrei de você ver. É bem sinistrão. Caraca, mano. Ó, tem escada. Nossa, que sobe. O negócio aqui é. Gente, cada portinha que você entra tem um. Olha lá. Aqui é um labirinto. Mano, olha lá, Thaís. Meu Deus. Aqui, ó, galera, ó. Aqui, cada lugar desse era de abastecimento, ó. É, caía, ó. Caía. É. Se liberava por algum lugar, né? Que legal, cara. Pré-histórico. Pré-histórico. Olha aqui, Thiago. Caramba. Olha. Olha como tá enferrujado. Aham. Uhum. Que legal, hein? Mano, quantos funcionários mais ou menos trabalhavam num negócio assim? Isso aqui é, eu acho que é pra mais de... Pra mais de uns 5, 6 mil. Ah, deve ser, né? Uma fábrica dessa. E olha isso aqui. Isso é um túnel. E ela deve ser... Deveria ser turno 24 horas, né? 24 horas. Era a única fábrica existente, né? Na época. Uhum. Era o que mantinha a cidade. Era o que mantinha a cidade na época. E na época eles já construíram tudo aqui, né? Porque, ó.
ó, cimento, as coisas, eles mesmos construíram. Ah, porque nessa época o cimento ele continha pó de ferro. Uhum. Não é igual o cimento de hoje em dia que você bate e quebra. Isso aqui você não quebra de jeito nenhum. É, então você imagina, a primeira fábrica de cimento do Brasil, cara. Você imaginou que você ia na primeira fábrica de cimento? Nossa, nunca que eu imaginei. Olha o tamanho desse buraco aqui, Luiz. Cara, se cair lá, morreu. Meu Deus. Nossa, dá até medo de aproximar. Cara, caiu lá, morreu. Tchau. Aqui é tudo subterrâneo aqui, ó. Passa tudo, né? Passa tudo. Olha. Tem pessoas fazendo excursão aqui, galera. Vocês têm noção? Muito legal. Tem um pessoal ali. A gente vai fazer um trajeto diferente aqui. E deixa eu falar pra você. Quantas pessoas não morreu aqui nesse lugar trabalhando? Ah, isso aí. Né, Thiago? Vixe, Marica. Deve ter muita. Deve ter muita. Deve ter muita história de pessoas que veio perdeu a vida aqui. Meu Deus! Falta um lugar que eu entrei. Tá dentro daquela tubulação. Você passou por lá? Ele tá falando, pessoal, que ele entrou ali dentro daquela tubulação. Sério, velho? Sério. Deixa eu ver. Aqui é subterrâneo também. Mano, pelo que dá pra entender isso aqui é um morro. E foram abrindo valetas no meio do morro, assim, pra poder coisar, cara. Eu acho que, na verdade, eles construíram uma parte e depois ele foi ampliando. Será que não? Porque pela primeira fábrica, assim, no Brasil, eu acredito que começou de um lugar, depois eles foram aumentando. Foram aumentando, né? Cara, olha esses buracos, Thiago. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui eu acho que desbarrancou, né, velho? E aqui que você entrou? Mas é pelo outro lado que tem que ir. Pela... Nossa! Você tá louco! É muito louco. Nossa, amor. Olha aí, cuidado! E sai lá do outro lado? Sai lá na outra ponta, mas na outra ponta não tem saída. Você consegue subir, amor? Não sei se dá pra subir. Ai, cuidado, gente. Vai cair aí, cara. Cuidado. Quer subir? Cuidado. Ai, misericórdia. Cuidado. Segura meu celular, perdi meu celular. Dá a mão pra ele lá, amor. Dá na tela, elimina na tela. Espera só um pouquinho que eu vou ali tirar a foto de vocês. Mirela, então vai. Galera, olha que louco, mano. Isso aqui é o túmulo do tempo. Olha aqui. Aê. E lá, Thiagão. Nossa. Ah, só vou um pouco, não vou até lá no final, não. É, só pra galera ver. Galera, ó, estamos aqui no túnel. Quer ver, ó, peça aí. Vai lá, Thiago. Só pra eles terem a dimensão do tamanho do túnel. Cuidado. Ó, oh, parece que você... Mano, olha, parece que não cava, velho. Não, não cava. Olha, cara. Puxou. Sensacional, hein? Pô, imagina fazer um spirit box aqui dentro. Imagina. Fabuloso, hein? Caramba, cara. Nem adianta ir lá, velho. Vamos conhecer o resto. Vamos, se não dá tempo, tá ligado? Ela tá, né? Tá. Senão nem dá tempo. Só pra a galera ter a dimensão do tamanho do negócio. Galera, sensacional aqui, ó. Essa parte. Caraca, mano. E agora é o... Cara, será que ia um cilindro aqui que batia alguma coisa? Isso aqui era uma tubulação que batia o cimento e ela rodava. Isso aqui rodava. Se você ver aqui na lateral, tem uns motores aí. Ah. Mano. Quer dizer, você não atinou. Olha pra você ver, olha os motorzão aqui. Ah, rodado. É, galera, olha os motor. Nossa, imagina, tem várias... a força que isso aí tinha pra rodar isso aí. Caraca, mano. Tá desligado? Tá, né? Tá. Legal lá, Thiago? Olha, olha o tanto de marimbó. Olha isso daqui. Isso daqui deveria ser uma casinha de máquinas, pessoal. Olha isso aqui. Né? Deveria ter todas as máquinas aqui controlando, ó. Sim. Os disjuntores eram aí, né? É. Alguma coisa de eletricidade, né? Ah, tá aqui.
Thiago, é muito grande isso aqui, cara. Muito grande. Aí deveria ser o que, será, dentro desse negócio? Os buraquinhos profundos, tá vendo? A profundidade, se liga. Olha lá, tá isso? Aí dá medo de esbarrancar. Nossa senhora, não me esbarranca, mano. Não. Não? É cimento verdadeiro. Ai, misericórdia. Mas ele já tá vencido, né, a construção. Com roupa, gente. Uma criança passa no buraco aí. Nossa, tem um outro maquinário gigante aqui, maior que o outro. Isso é que eu não pintei aqui embaixo. Olha lá. A parte aqui de baixo é legal, né? Caraca. Na cidade ali, né? Ali tem é escada, aqui, olha, pessoal. A gente não vai conseguir lá, conhecer. Sei lá. Quer subir lá com ele? No lugar vocês? Tem medo. Vai lá. Subi com o meu moleque. Aí. Vai. Caraca, mano. Você subiu aqui também? Subi, já rodei tudo isso aqui. Meu Deus. Ó. Ah, não vou arriscar aí não. Pode subir lá. Não, pode vocês. Tem medo de escorregar. E aí, Thiagão, show? Cara, muito da hora, velho. Muito da hora. Muito top, cara. Oh, e a cena que você vê aqui, é cara. É cena, é. Cinematográfica, né? Cena, cara. E tem um túnelzão ali também. Tem o quê? Ali um túnel. Ali tinha um trenzinho também. Que legal a parte de baixo lá também. Gente, você imagina isso daqui tudo funcionando? Como que não deveria ser? Show, né? É história, hein? Tem história. Cadê você? Vai lá, eu vou. Taca de pau vocês aí. Vai que eu gravo vocês. Vamos lá, Thaizão. Cair lá do último você não passa. Olha. Quem nessa parte de baixo aqui? Essa parte de baixo aqui é interessante. Como faz certo pra descer? Aqui, ó, dessa escadinha aqui na lateral. Ali provavelmente era banheiro, né? Ah, era. Era os banheirinhos. Funcionário. Não, eu filmo seis, vai, pode ir. Quer não? Não. Ali, o pessoal, falei que provavelmente deve ser banheiro, ó. Lá ficava tudo cimento, né? Ali é tudo armazenamento de cimento. A gente vai subir lá, hein? Vou levar vocês lá em cima. Tem ele, Léo, tá lá sendo o nosso guia aqui, pessoal. Quantas vezes que o Thiago vir vai concluir ela mais vezes. Eu acho que aqui um dia, na verdade, não é, faz muito pouco, hein? Aqui não faz. Cara, pra olhar detalhes por detalhes. De noite aqui, né, Zão? Já vi umas 4 vezes já à noite. De noite? Muito top, nossa. Véio. Muito top. Aqui, ó. Tem um maquinário que tá lá no fundão. Aqui eu acho que era banheiro. Vou entrar um banheiro pra ver o banheiro da época, pessoal. Ó, provavelmente era um banheiro masculino. Não sei, o pia isso aqui. Nossa, Thiago, você não vai acreditar. Como que era a patente daqui, da época? Você não vai acreditar. Ó. Sério, cara? Você já viu? Aqueles no chão. É, velho. É. Pessoal, aqui punhava o pé, não é? Ó. Não é? Punhava os pés aqui? Punhava os pés aí. Nossa, cara. Fica lá, Thiago, na posição. Isso aí, tem um país que é a origem assim, né? Não sei. Não, é o contrário, não é assim, de bunda para a porta aí. Mas não é em pé que ficava, né? Isso era o número 2. Nossa, nunca tinha visto naquele ali, Thiago. Nem eu. Olha. Olha onde você pisa, entra aí. Sim, tem uns negócios grandes aqui, certo?
E é mais fundo ainda, ó. E é mais uma coisa pra baixo. Ô Luiz, será que tem alguma passagem secreta nesse lugar aqui? Ah, aqui tá cheio de passagem secreta. Sério? Sério. Então, você entra num lugar, você sai num lugar e nada a ver. Caraca, véi. Totôzinho aí, do. Com os bois. Ah, com os bois? Então, os tem um que eles estão agora, mas... Olha aí esse túnel aí, igual aquele que vocês entram lá em cima. É, isso é como tá. Ele já veio 4 vezes aqui, só que ele nunca desceu aqui ainda, né? Não. Cada vez que você vem, você vai descobrindo coisas mais. Outras coisas. Gente, cuidado aí. Não, não quero. Você tentar, quer entrar lá, vocês dois? Quer nada? Entra não, lá. Não, quer não. Entra lá, só não. Vai até ali com ele. Não, vai vocês dois lá. Lá você não, quer. Pode ir. Vem, Thaís, ela é melhor. Eu tenho medo de cair, não, aí. Não, olha lá, Thaís tá esperando não, não a vez. Não, não, ali, não, isso aí não cai. Vai não. Com ele. Eu tenho aqui pra apoiar. Não, isso aí não cai, ó. Ele tá treinando Java Skate, ó. É, os caras querem skate. Vai até ali com ele. Não, não. Isso aqui quero. Não cai não, isso aqui é ferro maciço. Não. Pode ir lá. Não quero. Bora, bora. Não, só filmei lá e tá bom. Bora, bora. Não, eu tô com medo de pisar aqui, isso aqui ó. Não cai, mais fácil minha casa não. Cair do que isso aqui. É, tu, é escuro, hein, Thiago? Ah, é um pouquinho. Olha, hein. Thiagão, hein. Mas tamo pra qualquer parada. Tem de dengue aqui também. Ah. Só não tem ninguém pra picar, mas... Show, hein, velho? Show. Olha o tanto de água parada, amor. Eu acho que esse tubo aqui, ele estalactite. Olha essa pedra aqui, velho. Estalactite dos pinga-pinga. Isso aqui demora uma vida pra formar isso. Igual é caverna, né? Ah, é cada pingo que vai formando isso. É. Ah... Ô Luiz, você falou uns 30 anos, eu tô achando que é mais tempo, hein, cara, pra tá desativada. Ah, tá, tem mais tempo. Depois a gente pesquisa certinho e coloca aqui no vídeo, mas eu acho que faz mais tempo. Pra ela tá do jeito que ela tá assim, né? E eu vou falar pra você que eu acho que mais de 5 mil pessoas trabalhavam aqui, tá? Ah, eu acho. Mais, era muita gente. Porque ainda que na época, nessa época mais antiga, usava muita mão de obra. Hoje ainda já tem muito maquinários, né, tecnológicos, que não usa muita mão de obra. Mas antigamente era tudo na força do homem. Olha esses, nossa senhora. Olha. Esse daqui literalmente é uma bitorneira gigante. Olha tanto, ó. Tem uma, duas, três, quatro. Tem bastante coisa. Isso daqui, ó. Olha isso daqui. Só que era um galpão de armazenamento aí dentro. Olha, Thiago, que legal. Ok. Tem pessoal ali embaixo. Eita, isso aqui é tranquilo. Olha, gente. Amor, dá uma... Nossa senhora. Nossa, velho. Amor, dá uma lanterna aí pra mim. Tá. Nossa, olha lá, tinha outra escadinha que já subia pra lá, ó. O lugar literalmente é um labirinto, cara. Vai saber, eu acho que passa, cara, continua. Nossa, que bagulho cabuloso. Tem um fim. Olha, tem uma escadinha ali também que vai subindo. Ah, não tem uma esteira, né? É. Imagina essa fábrica funcionando. Então, imagina isso aqui tudo funcionando. Devia chegar trem e sair trem o tempo inteiro também. Né?